Oiê, seja bem-vinda para mais um vídeo aqui do canal. Hoje é vídeo de produtinho da Ruby Rose. Espero muito que vocês gostem. Então, tô aqui de novo testando o produtinho. E o produtinho da vez é essa paletinha que é um super lançamento da marca. Na verdade, gente, a Ruby Rose tá numa de lançar produto em cima de produto. Muitas vezes é muito difícil acompanhar os lançamentos. Você aí também tenta filtrar realmente o que você está precisando, o que que você mais gostou, para saber o que comprar. Eu, na medida do possível, tento acompanhar o lançamento, mas assim, é inviável comprar tudo, sério. É muita coisa que lança. Então, eu tento ver assim o que é mais interessante, o que eu acho mais legal, o que eu também vou usar na minha rotina fora aqui, né, do YouTube, e compro para mostrar para vocês. O produtinho em si é essa paletinha aqui de iluminador da Ruby Rose, como eu falei. São três versões diferentes. Eu comprei a Glow Wish, que é a segunda, é a versão número 2, tá vendo? Deixa eu colocar aqui no zoom para vocês. São quatro tons de iluminadores. Dois tons mais escuros, que no meu caso eu usaria como sombra, e dois tons, um mais dourado e um mais rampanhe, mais rosadinho, para usar de fato como iluminador. Quando eu comprei, gente, eu achei que seria uma paleta bem grande, mas ela é uma paleta bem pequenininha, tá? A minha mão é uma mão pequena e ela é do tamanho menor do que a minha mão. Vou aproveitar esse zoom, gente, já vou fazer um swatch. Ela é extremamente macia, muito macia, uma textura meio amanteigada. Dá a impressão que, inclusive, qualquer coisinha ela vai. Gente do céu! Dá a impressão, gente, que qualquer coisinha ela vai quebrar, vai desmanchar. São tons extremamente pigmentados. Ainda tem, ó, iluminador no meu dedo. E como eu falei, tá vendo? Os quatro tons são aqui. Esses dois aqui, realmente, como iluminador, eu não consigo usar, mas eu consigo usar como sombra sem problema nenhum. O que que eu vou fazer? Eu vou tentar, gente, usar esse tom mais escuro, talvez como um bronzer. Será que funciona? Peguei aqui um pincel. Ela esfarela muito, muito, muito. Eu tô com o rosto úmido, tá, gente? Eu não selei a pele. Dei um pouquinho de zoom e vou tentar aplicar, né? Vai que funciona. Gente, olha, eu peguei nada. Gente do céu! É muito pigmentado, muito. Gente, eu só encostei. Tirei o excesso e ficou assim. Assim, funciona, tá? Como um bronzerzinho. Muito pigmentado, vou ter que esfumar bastante. Depois eu corrijo aqui se tiver ficado realmente muito forte na hora do pó. Mas funcionou, tá, gente? Funcionou. O brilho em si, ele fundiu muito bem com a minha pele e não tá aparecendo o brilho em si, tá? Mas ficou bem bonito. Assim, de início, curti, achei que funcionou, tá? Deixa eu aplicar do outro lado também. Só vou, ó, literalmente, dei duas encostadinhas, tirei o excesso para não ter o perigo de vir muito, mas me surpreendeu, tá? Porque, como eu falei, o brilho tá bem difuso, assim, tá bem misturadinho e ficou bonito, ficou um tom bacana, tá? Vou espalhando aqui também, esfuma muito fácil. Vocês podem ver aqui, ó, que ele realmente esfumou bem. Vou subindo aqui um pouco. Não vou aplicar na testa, tá? E também não vou aplicar no nariz. Inclusive, no nariz eu praticamente nunca aplico nada, nunca faço contorno, porque eu não gosto de mexer muito no meu nariz. Eu já não gosto dele, então eu finjo que ele não existe. Tipo isso. Curti o jeito que ficou. Tô sem blush. Vou aplicar primeiro o iluminador, depois eu venho com o blush, tá? Porque realmente aqui não tem como usar de blush. Vou pegar de um lado, eu vou aplicar esse daqui, ó, que é o mais rosezinho. Vem muito no pincel. Vou continuar no zoom para vocês poderem ver como é que fica. Olha, não sei se o rosê tá bem brilhoso não, gente. Ah, tá, calma aí. Vou dar uma esfregadinha, que às vezes ele pode estar bem compactado. Agora veio. Agora veio. Agora ficou bonito. Mas também não sei se, eu acho que eu tô sentindo falta do blush. Acho que é por isso também, ó. Mas ele veio. Veio e ficou bonito. Mais um, será? Mais um, né? Pra mostrar pra vocês. Olha como é que ele ficou aqui. Não sei se vocês vão conseguir perceber. Curti a cor, tá? Aqui do outro lado, vou tirar aqui, limpar aqui na mão mesmo. Vou pegar o tom mais douradinho. E vou aplicar do lado de cá. Gente, tá uma ventaninha que a porta abriu sozinha. Olha como é que ficou o dourado. O que que vocês acharam?
Gente, eu digo pra vocês que olhando assim eu preferi o mais douradinho. Como eu tô sem blush e eu tô sentindo muita falta do blush, eu tô procurando um aqui que esteja perto. Esse daqui da Max Love. E vou usar, tá? Deixa eu pegar qualquer pincel aqui. Porque sem blush, gente, tô bem incomodada. Vou aplicar aqui só tirando o excesso. Vou selar a minha pele e volto pra mostrar pra vocês como que ficou. Mas eu vou aplicar o blush assim por cima. Olha como é que o dourado, ele reflete muito mais do que esse daqui, que é o Rose Gold. Que qual vocês gostaram mais? Voltei, gente, com a pele selada, apliquei um batom. Vou finalizar com vocês só os olhos. O que que eu pensei? Vou pegar realmente esse tom aqui, ó. O mais bronzezinho. Que é meio um rosê mais escuro. E, gente, eu vou aplicar em toda a minha pálpebra. Só pra dar um brilhinho. Peguei um pincelzinho assim de esfumar. Eu vou aplicando aqui realmente só pra dar um brilho. Mas foi o que eu falei pra vocês. Esses dois tons realmente eu só vou conseguir usar pra de brilhinho mesmo. Porque como iluminador não vai funcionar no meu tom de pele. Mas achei uma paletinha, gente, muito versátil. Porque são quatro tons. Dois eu consigo usar na pele naturalmente, normalmente. E os outros dois, tô procurando máscara de cílios, tá, gente? Os outros dois eu consigo usar na área dos olhos sem problema nenhum. Vou usar essa máscara de cílios aqui da Dalla, que é uma excelente máscara. E vou dando um feedback pra vocês. Eu paguei nessa paletinha, gente, R$25 e uns centavos. Acho que vale a pena? Não. Eu acho que tem marcas aí baratinhas de iluminadores que você consegue, mais baratinhas, como eu falei, que você vai ter mais opções, são maiores, iluminadores unitários também. Fica aí a seu critério se você quer gastar ou não. Eu comprei, como eu falei, gente, eu achei que seria uma paleta bem grande, mas é um iluminador muito acetinado. Não é aquele iluminador muito, muito estourinho, tá vendo? Ele tem um brilho mais acetinado. É uma coisa, assim, pra quem gosta de iluminador, mas pra quem também não quer aquela coisa que vai disputar você com o sol. Mas é uma paletinha muito bonita, é coringa, enfim. É aquilo, você tem que filtrar pra saber se realmente é o que você tá precisando ou não. Porque, por exemplo, eu tenho essa aqui da Bella Femme, são 8 tons iluminadores e olha a diferença de tamanho. E essa daqui, gente, é menos de R$20, é muito baratinha e é uma paleta muito coringa, muito boa. Porém, por exemplo, essa daqui tem uma textura mais glitter do que acetinada, tá bom? Mas é uma paletinha bacana, vou colocar no zoom pra vocês poderem ver. Consegui usar de contorno, ficou bonito. Ornou bem com o meu tom de pele, passei aqui o brilhinho na pálpebra e foi assim que ficou, gente. Realmente, o iluminador que eu mais vou usar é esse daqui, que é o douradinho, porque foi o que ficou mais bonito na minha pele. Eu acho que ele, ó, olha como é que ele fica bonito. Mais espelhado do que esse daqui, que foi o rosê, que ficou muito... Gente, não ficou tão iluminado da forma como eu gosto. Então, conta pra mim o que você achou, se você tem essa paletinha, qual é a sua versão. Não sei se eu falei, mas a minha é a Glow Twist, tá bom? E é um produtinho vegano. E coloco aqui pra vocês uma foto das outras duas opções. E aí você escolhe, né, qual é a sua versão favorita. Eu sei que uma tem uma com o iluminador mais avermelhado, que, gente, eu achei aquela cor muito bonita, mas quando eu fui comprar, não tinha essa versão disponível. Só tinha essa e mais uma outra. E essa daqui foi a que eu achei mais bacaninha. E mais uma vez, ó, é uma paletinha bem pequenininha, tá? Conta pra mim o que você achou, se você tem esse produtinho, o que eu falei, como eu falei pra vocês, né, se vocês realmente gostaram. Conta pra mim aí um produtinho que você queira que eu traga aqui no canal. Espero ter sido uma boa companhia pra você. Conta muito com seu like, se inscreve no canal também. Eu te espero no próximo. Um beijo e tchau.